Olá, turma, tudo bom? Para você que tá com problema na alavanca, essa Kombi aqui tá sem folga nenhuma, olha só como que ela tá justinha. Então o que foi feito? Eu troquei o trambulador dela e troquei as buchas, né? As buchas do que tem da barra, né? Do varão. Então depois ela ficou agarrando. Você passava a marcha aqui, ela agarrava. E não era problema. Então vai uma dica bem simples aí, cara. Sabe o que eu fiz? Peguei WD-40 e joguei WD-40 aqui, ó. Isso eu tô falando depois que você troca as buchas do varão, as buchas do varão e o... Voltei. Esse tinha me dado um branco aqui danado. Então o que eu fiz? Eu troquei o trambulador e as buchas do varão, correto? E depois eu coloquei WD-40 aqui dentro, aqui, ó. Eu só vim com WD e apertei aqui dentro do WD-40, ó. Só joguei o WD-40 aqui, ó. Cara, acabou a marcha ficar dura. Ela fazia barulho, estalo quando você fazia aqui, fazia barulho, acabou esse problema. Então fica essa outra dica aí rápido. É lógico que cada problema pode ser diferente de um carro para o outro. Pro meu carro eu tive que trocar o trambulador, trocar as buchas do varão e a marcha acabou as folgas. Olha aqui, ó, só a folga da primeira e da segunda, olha como é que tá justinho, ó. Vamos lá, vamos soltar aqui só para vocês verem, ó. Ó, primeira, segunda, ó, terceira, ó, quarta. Tá vendo? Olha só como é que tá justinha. Então, isso foi lógico depois que fez a troca de tudo. Mas o barulho, tudinho, só joguei o WD-40 aqui, acabou o problema na hora. Fica aquela dica rápida aí pra vocês aí. Aquele abraço, fica com Deus. Tchau, tchau.